Contagem regressiva para a abertura do maior São João do mundo. E tem muita gente ansiosa para ver os detalhes do Parque do Povo. Quinta-feira tem a abertura. Bora ver como está o nosso PP? Celebramos 40 anos do maior São João do mundo. A festa é marcada por seus aspectos culturais e sociais, personalidades, cores e sabores. Faltando 3 dias para a abertura da edição 2023, os turistas e visitantes vão imergir em uma programação cultural dividida entre as Palhoças, palco cultural e coreto, dinamizando o conceito musical do forró. A gente está aqui na pirâmide, né, na emblemática pirâmide, que tem um palco também que vai ter muito forró. Além disso, aqui na parte baixa do Parque do Povo temos mais 3 ilhas de forró, né, tem muita música, né, para a galera dançar bastante. Temos o palco cultural, lá perto dos restaurantes, né, na primeira entrada. Enfim, então, temos o coreto, também situado perto da igreja, ali na Praça da Matriz. Então, você tem, além do palco principal, esse palco aqui da pirâmide, o palco cultural, 3 ilhas do forró e o coreto, tudo aqui no Parque do Povo. Tem aproximadamente 125 artistas, né, 90 nas Palhoças, ainda tem o palco cultural e o palco aqui da pirâmide e o coreto, né? Mas só nas Palhoças já são 90 apresentações, são 3 Palhoças aqui no Parque do Povo. Falando do Parque do Povo, né? Porque em Galante, além do palco principal, temos as outras 2 ilhas do forró também. Na decoração do Parque do Povo, características históricas de Campina Grande são reproduzidas na cidade cenográfica. Tendo uma imersão no passado da cidade, na história da cidade, na rica cultura de Campina Grande. Replicando na cidade cenográfica alguns elementos culturais e históricos da cidade, como o Cine Capitólio, o telégrafo, o cassino, né, e toda a cidade cenográfica remetendo à Campina do passado. A gente vai estar também com alguns elementos no Parque das Crianças, levando para lá uma casa cenográfica de pau a pique muito linda. Vai ter fogueira lá também no Parque das Crianças. A gente vai ter um memorial contando os 40 anos do São João no quadrilhódromo, na Estação Velha, né? E vamos estar trabalhando também a parte não só artística e musical na Vila do Artesão, Galante, São José da Mata, Catolé de Boa Vista. São locais, distritos e polos que a gente está atuando, levando cultura, levando um pouquinho da história da cidade e também muito show e muito forró. As cores e o brilho das quadrilhas juninas vão encantar todos que visitam Campina Grande. Teremos apresentações diárias aqui na pirâmide e também no quadrilhódromo Festival de Quadrilhas. Então a gente tem essa nova área para as quadrilhas se apresentarem. O Parque do Povo, em alguns dias, ele pode estar com a lotação máxima, esgotada, que não, né, tem uma capacidade. E aí as pessoas que querem assistir quadrilha, às vezes não podem entrar porque está lotado. Então a prefeitura, muito inteligente, criou esse novo polo, que é na Estação Velha, o quadrilhódromo. A gente fez um capricho grande na montagem e foi uma estratégia da prefeitura para descentralizar um pouco São João de Campina Grande. Ter novos atrativos, novas áreas. Então aquela família que quer assistir a quadrilha, ela pode vir para o Parque do Povo assistir a quadrilha e participar de todo esse... essa gastronomia e todo o evento aqui, mas também pode ir na Estação Velha, no quadrilhódromo, para assistir às apresentações.